Fala pessoal, beleza? Ó, tô com essa lava-roupa aqui Samsung Eco Bubble. Ela tá com problema no seguinte: a hora que ela vai centrifugar, tá vendo? Ela tá fazendo esse barulho aqui, ó. Isso é problema lá atrás. Depois eu vou mostrar. E aí tem que desmontar todo o cesto aqui. Primeiro passo, tem esse arame aqui, ó. Ele vai por trás dessa borracha, você tem que remover ele. Depois você vem e remove a borracha. Uma mão só é difícil, eu vou pausar aqui e eu já volto. Soltou, joga a borracha toda pra dentro. Remove esse parafuso, esse. Aí aqui em cima. Depois você vai levantar e tirar a peça. Essa peça aqui. Essa peça frontal sai toda. Agora tem que remover toda essa parte frontal aqui e para ter acesso ao cesto. Para soltar o painel frontal, tem esses 3 parafusos aqui embaixo, mais aqui em cima. Solta o filtro aqui embaixo. Acho que já começa a sair. Vamos ver. Tirados os parafusos de baixo e dessa ponta. E dessa ponta vai ter esse chicote aqui, que ele tá escondido atrás dessa tampinha. Ela fica aqui assim, ó. Você remove essa tampa para ficar mais fácil o acesso. Tem uma travinha vermelha que vai aqui embaixo. Você remove a travinha e puxa o fio. Aí você já vai ter acesso à frente do equipamento. Tá vendo? Olha o efeito do sabão em pó, galera. Aí, galera, eu inclinei ela para ficar mais fácil o acesso. Vai tirar essa trava aqui. Vai tirar aqui embaixo. Para deixar o cesto solto, sem nada ligado a ele. Vamos lá por partes. Aí, galera, removido aqui. Você deixou solto, então tudo solto aqui. Você vai começar a remover os contrapesos aqui, ó. Sempre pensando em liberar o espaço aqui para sair o cesto. Lembrando que aqui já tá solto, né? Agora eu vou tirar os contrapesos. Só para informação, galera, até agora a gente só trabalhou com parafuso Phillips, tá? Então não tem muito segredo. Esses parafusos aqui são todos chave 13, tá? Então você vai pegar aí uma chave 13 qualquer e vai abrir. Galera, depois de tudo, vocês vão ter que tirar o parafuso do eixo aqui, tá? Esse parafuso, você desrosqueia ele sentido anti-horário, ou seja, da direita para a esquerda, tá? Você vai ter que segurar com uma mão, né, com uma chave 19, aqui você vai batendo no cabo da chave com o martelo. Aqui tem essa placa, você vai remover ela. Tomar cuidado na hora de tirar o parafusinho terra ali, que ele é bem pequenininho. Soltou tudo, aí você vai vir com uma chave 10 e vai remover todos esses parafusos aqui que prendem o motor. Removido o motor, vocês vão vir aqui embaixo, vão remover todos esses fios aqui, certo? Depois tem parafuso aqui prendendo. Você vai soltar essa plaquinha inteira, vai soltar aqui embaixo, certo? Depois vai soltar essa mangueira aqui. Tem um parafusinho aqui, onde eu já tirei do lado do fio azul, e tem um outro sem vergonha bem aqui, ó. Esse aqui é difícil acesso. Eu levantei um pouco, vou remover ele. Depois a mangueira preta, como eu disse, removido lá atrás. Vocês vão ter que remover agora tudo que tá prendendo o cesto aqui em cima. E para chegar nele, dá um trabalhinho, tá? Vamos lá por partes, eu vou mostrando para vocês o que tem que fazer. Eu sempre vou pausando o vídeo e desmontando, porque eu não tenho condições de gravar com uma mão só. Primeiro passo então, primeiro não, né? Mas
vai ser tirar essa placa de alumínio aqui, tá? Pra gente ter acesso a outras coisas depois. Removeu a tampa preta, tem mais um chicotinho aqui que você vai soltar. Agora você vai, depois que tirar, né, tentar dar uma limpada aqui, que é bem sujo. Aí você vai remover mais esse parafuso aqui. Aqui atrás tem mais esses dois parafusos aqui, esse e esse. Aí você vai arrancar essa peça toda aqui, né? Vai arrancar essa peça toda, depois vai ter que soltar os chicotes aqui e tal. Mas isso já é mais intuitivo, beleza? Eu vou ter que remover esse painelzinho aqui. Com esse parafuso, esses dois, esse outro aqui, que eu já removi, e mais esse, para depois chegar nos dois, opa, que estão aqui dentro. É horrível de pegar com o celular. Aqui, ó, esse parafuso está lá dentro, e esse outro, que também está lá dentro. Aí sim você vai conseguir remover toda essa parte cromada aqui. Pessoal, depois de ter removido toda a frente lá, a parte superior, você vai deitar a máquina e vai soltar aqui, ó, os amortecedores dela, ó. É um parafuso 10, você remove ele, depois você só puxa o amortecedor para cima. Aí, creio eu, que vai faltar só as duas molas de amortecimento superiores ali, aí já vai ter acesso total ao cesto. Aí, pessoal, depois de bastante trabalho, né? Tem coisa pra caramba pra desmontar. Você vai remover todos esses parafusos aqui. Eu vou medir aqui, mas acho que eles são 10. Com uma mão só é difícil. Mas eles são 10. São 10. São 10. Aí você vai remover todos eles. Todos eles, aí finalmente você vai ter acesso ao cesto. Pessoal, depois desses 75 parafusos que tira dessa volta, aí você consegue remover e ter acesso ao cesto lá dentro. Ó, pessoal, todo esse processo de desmontagem é pra gente chegar no cesto aqui. Aqui tá aquele eixo que a gente soltou por trás. É muito sujo, né, por causa de tudo, né, do processo de lavagem e tal, então acaba acumulando muita sujeira aqui. Mas dá pra perceber que essa peça, ó, ela tá quebrada, tá vendo? Olha o trinco enorme que tem aqui, ó. E ela tá totalmente imóvel, ó. É isso que causa aquele barulho quando ela vira. Se você reparar aqui, ó, essa marca nas outras não tem, ó. Por que que acontece? Por isso aqui estar solto, conforme ela vai girando, centrifugando lá dentro, essa peça aqui, ela começa a bater na parte interna. Eu vou mostrar a parte interna aqui. Se você reparar, ela tá até machucada nessa volta toda, ó. E é justamente por isso, porque essa peça fica pegando lá dentro, aí faz o barulho e com o tempo iria acabar estragando outras coisas, né? Eu sei que essa peça aqui não é muito barata. Eu dei uma pesquisada superficialmente, ela custa por volta dos R$500. Eu tô fazendo esse vídeo porque eu tenho tempo para poder fazer essa manutenção em casa. E já vi pessoas comentando de orçamento na casa dos R$2.000, tanto de mão de obra quanto de substituição de peça. E eu acho um absurdo, porque essa máquina nova deve custar uns R$3.000, R$3.500. Talvez um pouco mais ou até um pouco menos se for um outro modelo, mas acaba não sendo condizente com o valor cobrado pelas pessoas, né? Então agora eu vou comprar essa peça para trocar ela. Acredito eu que seja super fácil, que ele tem parafuso aqui. A minha cachorra querendo participar do vídeo. Tem 3 parafusos aqui, um em cada ponta, para fazer a substituição da peça e a remontagem da máquina, que ao meu ver é a pior parte. Que para desmontar já é um trampo, e para remontar então com certeza vai ser muito mais complexo e demorado. Beleza, galera? Aí, pessoal, voltando com o vídeo, infelizmente, como eu havia dito, né, a trizeta aqui tá quebrada, bem nessa parte, e não há meios de tirar esse parafuso aqui. Tentei aquecer com maçarico, joguei WD, ali
alicate de pressão, chave, tudo que imaginar, não saiu. Aí espanou, eu falei, quer saber? Vamos trocar o cesto todo. Aí achei o anúncio no Mercado Livre, comprei esse cesto novo, paguei cerca de R$ 580, bem mais caro do que se tivesse que trocar só a trizeta, né? Mas já que vai fazer o serviço, vamos fazer o serviço completo agora. Ele vem o cesto, a trizeta, vem esse jogo de rolamentos aqui. Galera, vamos lá. Isso aqui faz parte aqui do conjunto, né? O primeiro passo é remover o retentor. Ele vai estar aqui, dessa forma. Você vai fazer uma alavanquinha com uma chave de fenda, puxa ele para cima e tira aqui, beleza? O rolamento, o outro lado, o que eu fiz? Eu apoiei numa escada que eu tenho aqui, né? Aí por trás eu coloquei uma... Cadê o que eu coloquei? Coloquei um pedaço de ferro que eu tinha aqui. Você pode usar até uma chave de fenda mais velha. E aí você encaixa ele lá dentro e vem batendo com o martelo por aqui. Aí ele soltou, ó. Tá lá embaixo o rolamento. Agora eu vou virar e remover esse outro rolamento aqui. Ó, da mesma forma, vim batendo aqui, removi o rolamento. Tá lá embaixo os dois rolamentos caídos. Agora eu vou dar uma limpada aqui e vou remontar com os rolamentos novos e com o retentor novo que veio. Você pode ver, galera, ó, como machucou a hora que a trizeta quebrou e a lavadora ficou funcionando com ela fora de centro, ó. Então você não pode insistir no uso com o barulho, porque você pode acabar danificando essa peça aqui, entendeu? Bom, pessoal, aí eu passei uma camadinha de nada bem fininha de graxa branca. Tá aqui os rolamentos. E aqui nossa, me fugiu o nome, o retentor. Passei uma camadinha só, bem fininha de graxa branca. E agora eu vou começar a colocar os rolamentos. Primeiro esse lado, depois o lado de lá. Galera, o rolamento tá encaixado. Vocês vão colocar ele aqui e vão dando batidinhas, tá? Você coloca algum suporte aqui, de preferência de madeira, alguma coisa, para você não machucar o rolamento. Vai batendo devagarzinho até ele assentar. Aí, galera, o rolamento colocado, repara que ele tem que entrar até encostar no suporte lá do fundo. Vocês não podem, vocês têm que evitar de bater nessa parte aqui, né? Tenta bater sempre na parte de fora, calçar ele com alguma coisa. Aí eu dou uma dica para vocês: usem o próprio rolamento antigo, porque daí ele vai ficar exatamente na mesma marcação, e nesse aqui você pode bater e estragar, que não tem problema, afinal de contas você tá trocando ele, né? Então é isso, galera, tá bom? Agora é montado o rolamento, a gente vai montar o retentor. Você só apoia ele aqui em cima, empurra com a mão mesmo, dá uma conferida aí depois. Ele já vem com uma camadinha de graxa branca nesse anel interno. Eu aconselho você passar um pouquinho de graxa branca onde ele vai ficar sentado aqui na lateral também. E aí, colocado o retentor, tá pronto para começar a remontagem do cesto de inox. Era uma vez colocado os rolamentos e o retentor, você acopla o cesto aqui. O eixo já vai aparecer aqui embaixo, como vocês estão vendo. Aí, olha aí, roda como um mel, sem nenhum barulho. E esse cesto novo, ele é bonito, hein? Aí, galera, vamos começar o processo agora de remontagem. O primeiro passo é colocar a tampa superior aqui. Tem 785 parafusos aqui em volta, chave 10. Eu vou remontar aqui mesmo, aproveitando a minha escada aqui de suporte. Eu vou tentar pôr o celular num tripé e gravar em time-lapse aqui para vocês.
montado o cesto, né? Agora, na minha humilde opinião, a parte mais chata, colocar todo esse conjunto aqui do cesto lá dentro. Bom, colocado nas molas superiores, agora é começar a fazer os encaixes, processo inverso de montagem. Pessoal, eu inclinei ela para encaixar os amortecedores aqui embaixo, né? Aqui e aqui. Uma vez encaixado, eu vou começar a fazer as ligações tanto de mangueira quanto de fiação e depois eu vou colocar o parafuso do amortecedor, beleza? Bom, galera, vou aqui, ó, a posição do motor, ela tem que lembrar que eu tinha montado errado, não tinha me atentado a isso. A parte onde são as conexões, ó, elas vão aqui, nesse ângulo aqui, acho que dá pra ver no vídeo, aqui, ó, na reta dessa plaquinha branca, tá? Então você monta ele virado pra cá, tá certo? Eu não falei, mas é a chave 19, tá? Que vai aqui, parafuso dela. Aí você vai apertando. Se você tentar virar o motor agora, ó, ele já tá mais livre. Mas se você tenta virar antes de apertar, ó, ele vai começar a fazer barulho porque ele tá mais pra frente, né? E conforme você vai apertando aqui, ele vai trazendo o cesto para a posição correta e ele para de fazer barulho e vai rodar livremente. Aqui já deu o aperto, não deu o aperto, né, mas já encostou, ó, motor vira livremente, tranquilo, sem nenhum barulho. Já deu para perceber que o barulho que estava fazendo acabou, então era o problema da trizeta mesmo. Agora a gente vai dar o aperto aqui. Esse aperto é complicado, galera. Você tem que segurar com uma mão e puxar o aperto na outra. É facinho de machucar a mão. O que eu vou fazer? Eu vou dando batidinha com o martelo igual eu dei para tirar. Na hora de montar a parte aqui de cima, vocês viram que eu já montei, tá? Né? Vão dois não. Eles têm um encaixe aqui, outro aqui e vai um parafusinho aqui, tá? Aí vocês prestam bastante atenção na hora de ligar esses fios aqui, ó, tá vendo? Esses dois que saem aqui, vêm do lado esquerdo, e os dois que saem do chicote aqui, vêm do lado direito, ó. Os pretos em cima e os vermelhos embaixo. Ó, galera, vamos atentar aqui, né, na ligação dos fios. Esse aqui de cima, esse aqui de baixo e o terra ali. Depois a gente já encaixa esse aqui no lugar dele. Aí, pessoal, atentar aqui na hora de montar. Vermelho do lado direito, verde no meio, o azul do lado esquerdo e o plug aqui. Já tá plugado ali.
E agora, terminando essa parte, é só a gente montar a tampa metálica que vai aqui, aí a gente acabou a parte de trás. Aí é só ir para a parte da frente, tá quase acabando. Na parte frontal, já foi colocado ali embaixo, né? Vou mostrar aqui para vocês. A ligação como é feita. Aí deu foco. Essa mangueira aqui é presa por 2 parafusos. Depois tem uma outra mangueirinha aqui, ó. Tem mais um parafusinho aqui, ó. E aí tá tudo preso, tudo certinho. A mangueirona aqui. E agora a gente vai colocar os contrapesos. Galera, os contrapesos são presos por esse parafuso aqui. Ele é 13, tá? Então eu vou usar uma chave L13 para ser mais rápido. Aí pessoal, colocados os contrapesos, agora a gente vai para a parte superior e depois a parte frontal aqui. Só vocês vão colocar essa chapinha aqui, né? Essa chapa ela é travada aqui e depois ela é parafusada. Aí ó, travou, depois você vem parafusando. Nos vídeos o pessoal falando que sabão em pó não é para ser usado em máquina de lavar roupa. E eu achava que era besteira, mas se vocês olharem aqui como ficam as peças por usar o sabão em pó, realmente você vê que deteriora bastante, sabe? Então eu e minha esposa aqui, a gente estava conversando e nós vamos passar a usar o sabão líquido mesmo, pessoal. Pessoal, filmem e tirem bastante foto, tá? Dos parafusos, porque eu tava sofrendo com o parafuso e eu vi que eu tinha colocado 2 deles errado, tá? Então eu tô trocando agora e corrigindo. Então é assim. Galera, para finalizar, vocês vão pegar a borracha, vão puxando ela, encaixando aqui. Ela tem um caminhozinho, vocês vão encaixando ela. E a hora que tiver toda encaixada, vocês vão colocar o araminho que trava ali, ó. Esse arame aqui. Aí, galera, pô, depois de 2 dias, um cesto novo, finalizado. Agora é só pôr na prova. Galera, quem curtiu, deixa seu joinha, não esquece, se inscreve no canal, ativa a notificação, dá trabalho pra caramba, mas dá pra fazer. Espero que vocês tenham curtido. E valeu, até a próxima, um abraço a todos, tchau, tchau. Fazendo o teste, tá centrifugando, girando, só o barulho da bomba, não tem mais barulho nenhum, problema resolvido.